Thank you.
Vicente? É. Qual é Vicente? É, tranquilo. Tranquilo, né? É Lucas mesmo? Sou eu, pô. Já é. Aqui, cara, hoje à noite a galera vai comemorar aniversário. Bota uma pilha de Lucas pra vocês chegarem lá, sabe qual é? Thank you.
foi sozinho? Foi sozinho, ele falou que foi sozinho, que tava ali no, comprou no Debert, aí foi ali por dentro de São Francisco, entendeu? Não, eu fiquei tão preocupada com ele ontem. Foi. Aí conversou com ele ontem? Quem? Eu conversei. Eu conversei com ele sobre isso, entendeu? Não foi em idade final, julgo porque o interesse vai ser em Lícia Federal. Cimentamento a ser em Durango, da droga. Se avaliar. Я дивлюсь на різні простори, я шукаю місця, я шукаю простори.
Я дивлюсь на простори. Я шукаю місця. Я шукаю простори. Я дивлюсь на простори. Я шукаю місця. Я шукаю простори. Thank you.
perdão é uma expressão de amor e baseia-se na aceitação. Aceitar não significa que você tenha que gostar de algo. Significa isto sim, que você está disposto a conviver com isso, a continuar vivendo a sua vida.